Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu tô aqui na correria. Vocês estão vendo que a rotina tá diferente por aqui. Vocês acreditam que hoje eu tenho retorno com a ginecologista para levar os meus exames, né? Aquele exame que eu fiz. E eu esqueci completamente, gente. Lembra da última vez que eu agendei e não deu certo porque a moto quebrou, enfim. Consegui agendar para hoje, mas assim, sumiu da minha cabeça. Aí hoje deu um estalo, assim, uns 5 minutos, eu lembrei, então eu tô me arrumando aqui. É, não tô tão atrasada, mas tenho que correr porque eu consigo me atrasar mesmo não estando atrasada, sabe? Então, ó, lavei o cabelo, fiz um penteadinho aqui, uma finalização cacheada, um penteadinho, tá vendo? Tentei gravar pra vocês, mas acredito que eu não tenho essa habilidade de gravar penteado, porque, ó, foi um sufoco pra fazer e gravar ao mesmo tempo, não encontrava ângulo, enfim. Mas se vocês gostarem muito, eu posso tentar trazer aí pra vocês esse penteadinho, que é bem fácil, né? Nada difícil, é que gravar e fazer ao mesmo tempo é difícil. Ficou difícil pra mim. E o que eu queria contar pra vocês? Uma novidade. Pera aí, deixa eu passar o rímel aqui. Isso, ó, aquela maquiagenzinha bem rapidinha. Acho que eu vou dar uma pesada mais aqui no meu blush, porque como eu vou usar capacete. Cadê o blush? Tá aqui. Como eu vou usar capacete, metade do blush fica no capacete. Então, se tiver forte aqui, tá bom, porque daí vai ficar fraco na hora que eu usar o capacete. Tem uma coisa para contar para vocês. Vocês viram aí que eu deixei um take. É, da minha manhã, né? Tomei cafezinho e passei, gente, a manhã toda sentada na frente do computador. O que é novo pra mim, mas tá aí a novidade, gente. Calma que eu já conto. Bonito esse batom, gostei. Esse aqui da Natura, ó. Una. Tá vendo? Bom, então deixa eu contar a novidade pra vocês. Finalmente recebi um e-mail do YouTube que o meu canal está ativado, gente. E aí foi isso que eu fiquei fazendo a manhã toda. Fiquei tentando me informar, porque eu também não sei muita coisa. Fiquei vendo vários vídeos para eu poder fazer tudo certinho, que tem que fazer um baita de um cadastro, que criar uma conta no Google AdSense. E eu falei para vocês que eu sou uma negação com essas coisas de computador, não sou das melhores. Eu não tenho muita paciência para ficar mexendo no computador, mas eu tive ali que me dedicar. Passei ontem, na verdade, vocês viram que eu nem voltei para me despedir de vocês, né? Aqui no vídeo de ontem. Finalizei ali com o café da tarde, porque eu já tava começando a mexer. E aí, hoje cedo, eu fiquei a manhã toda fazendo isso. Mas deu certo, graças a Deus. Tive que criar uma conta no Google AdSense, que é por onde o YouTube faz os pagamentos. Me informei de tudo, como é que funciona, a parte de anúncios, de publicidade, enfim. Tô muito feliz, eu não tô nem acreditando que isso tá acontecendo. Tava até falando com a minha amiga hoje cedo. Eu falei assim: realmente isso é uma coisa inesperada, pra mim. Não era uma coisa que eu, sabe assim, uma coisa que eu estava esperando que fosse acontecer. Então, num curto tempo, assim, num período tão curtinho. Mas eu fiquei muito feliz, eu tô muito grata. E agora, já que tá dando certo, eu preciso me dedicar, gente. Eu tenho muito esse defeito, assim, sabe? Eu tenho muito costume de não acreditar nas coisas que eu faço. Tô me abrindo aqui com vocês um pouquinho, falando assim, que eu tenho essa mania de não acreditar nas coisas que eu faço. Normalmente, quem tá à minha volta acredita mil vezes mais do que eu. Por isso que eu falo, eu comecei o canal na brincadeira, gente. Juro pra vocês. Eu sei que muita gente fala isso, né? Mas realmente para mim foi, porque sabe o que eu falava? Eu falava assim: ai, que eu tenho de interessante para mostrar, né? O que as pessoas vão de achar de interessante para verem um vídeo e decidirem ficar por aqui? E vocês decidirem ficar tem um significado grande para mim, sabe? Então por isso que eu agradeço muito e hoje eu fiquei pensando muito nisso. Fico muito feliz de poder inspirar vocês. Eu tô com vergonha de falar, juro por Deus. Mas é isso. Bom, vou dar uma pausa. Vamos ali que eu vou mostrar o lookinho pra vocês. Que a gente tá aqui batendo papo e eu falei pra vocês que eu me atraso facilmente. Então vamos trocar rapidinho. A gente vai na sala bater um papo. Porque inclusive a iluminação está péssima aqui. E eu tô aqui falando com vocês, tá bom? Então vamos lá rapidão ver o lookinho. Tá aqui, ó. Eu escolhi esta roupa. Inclusive eu já usei ela outro dia. Lembram dessa calça que eu comprei? Nova?
que ela é esse tecidinho assim, tem esse detalhe preto na lateral. Daí eu vou colocar com essa blusinha preta, que é tipo uma regatinha que eu gosto bastante. Pra variar, né, uma mulizinha preta, é claro, e bolsa preta também. Eu separei o cinto preto aqui, porque eu não sei por que aquele dia. Eu falei pra você que essa calça tava caindo e eu não usei com cinto. Eu coloquei um grampo na cintura. Vamos ver como é que vai ficar hoje, que eu queria ir com ela, que ela é bem confortávelzinha. Vamos ver como vai ficar, vou colocar e já mostro pra vocês. Coloquei a calça, gente, o cinto tá aqui, ó. E se ela tivesse o passador, né, seria bem mais fácil. Mas ela não tem e não dá, gente, ó. Fica sobrando demais, assim. Se ela ficar separada, mas ela fica assim, tá vendo, ó? Então eu vou tentar colocar o cinto, vamos ver. Subi bem a calça, coloquei o cinto e dobrei. Assim que vai ter que ficar se eu quiser usar. Pronto, tô aqui, gente, ó. O cabelinho secou, tá ficando um pouco melhor. Olha o penteadinho, deixa eu tentar mostrar melhor pra vocês. Tá vendo como que ele é? Ele é um torcidinho aqui, aqui e um último. E passa por dentro, assim, ó. Não sei se deu pra entender muito bem. Aí os cachos, ó lá. Aí, ó, deixa eu mostrar no espelhão que fica melhor. O cinto não vai aparecer tanto, mas ficou assim. Eu gostei bastante dessa calça, gente, sério. Eu quero mandar arrumar ela pra eu poder usar mais. Bolsinha preta, makezinha, é isto. Então vamos, deixa eu terminar de falar com vocês que eu tava falando. Faltam 5 minutos pro Lucas chegar, dá tempo pra gente bater um papinho. Resumindo, o canal já está ativo, deixei um take pra vocês verem lá. Eu tive que ir manualmente, um a um, ativando a monetização de cada vídeo. E eu queria muito contar isso pra vocês, gente. Mas monetizado não significa que tá vindo um rio de dinheiro, não, gente. Tá tudo ativadinho lá, mas agora depende de visualizações, depende de uma série de coisas. Mas já tô feliz, é um começo. Tive que preencher lá uma parte fiscal, falar se eu tô dentro ou fora dos Estados Unidos, até porque o pagamento é feito em dólar, lá, lá, lá. Enfim, uma série de coisas. Se vocês tiverem interesse, né, não sei, porque eu sei também que aqui tem criadoras de conteúdo, que eu acompanho, inclusive. Se tiver interesse, eu posso colocar mais detalhado, mas não sei se pra vocês é interessante ficar falando detalhadamente como é que funcionou tudo. Mas queria contar aí pra vocês, não poderia deixar de contar, porque se eu cheguei até aqui, né, se cheguei a receber esse e-mail, é porque vocês estiveram aqui. Então eu fico muito, muito feliz com isso. Tô acabando de ver ali que o Lucas chegou, vou correr lá, porque com capacete, vamos lá, pra não me atrasar, né? Cheguei, essa é a realidade quando a gente tira o capacete. Agora eu vou tentar ajeitar o cabelo e eu vou mostrar pra vocês a metade do blush, a outra metade do blush que eu falei. Tá aqui, gente, isso aqui não é o capacete sujo não, é maquiagem, juro pra vocês, ó. Fica tudo lá dentro. Aí, gente, lá do consultório, deu nem tempo de falar com vocês, que eu cheguei e fui atendida mais cedo do que o previsto. Tava marcado para 6h45, 6h24 me chamaram. Não tô nem reclamando, foi ótimo. Agora a gente passa numa conveniência que tem aqui, City Posto, bem bonito, vocês viram as coisas que eu deixei para vocês? A gente vai tomar um cafezinho, comer um pãozinho, ó, bem legalzinho. Vou mostrar o cardápio para vocês. Olha, Beirute mais suco, 22. Não, com suco, com coca não, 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 não. Vou querer esse com casquinha, cadê? Ah, esse aqui, ó. Pão, requeijão com casquinha, 10,90. Quero esse. Um cappuccino.
Gente, eu não posso comer isso por causa da lactose. Mas eu sou muito apaixonada. É catupiry com casquinha. É muito bom. Lá na minha cidade eu comia sempre numa padaria que tinha perto de casa, na Sol Nascente. E aqui eu não tinha achado nenhum lugar que tinha ainda, né, amor? Delicioso. Gente do céu, Carolina de pistache, olha isso. Meu dedo tudo lambuzado. Muito, muito boa. Oi, cheguei, gente. Faz um tempo já. Vim sentar aqui pra falar com vocês, né, sobre a consulta. Fui lá, né, passei com a doutora, levei o exame. E é claro que eu já tinha dado uma bisbilhotada, gente. Eu não tinha conseguido abrir as imagens do exame, né, do resultado do exame. Mas já tinha visto o resultado, já tinha aparecido assim lá, né? Tubas uterinas pérvias. Claro que eu joguei no Google e o que apareceu pra mim lá foi que esse resultado indica o bom funcionamento das tubas uterinas e que há possibilidade de engravidar de forma espontânea. Bom, já agradeci muito a Deus por não ter dado nenhum resultado diferente disso. E a conclusão final é que, assim, a única diagnóstico que eu tenho são os micropolicísticos, que não me tornam infértil, mas que dificulta a gravidez, né? Que no caso é o que acontece comigo. E o que a médica recomendou é que eu continue com o tratamento de indução de ovulação. Ela me deu o prazo aí de 1 ano, tomar 3 meses, se não engravidar, voltar lá, mas sem pausa, assim, cada ciclo, né? São 12 ciclos agora, por 1 ano fazer esse tratamento. E se aí durante esse 1 ano não obtiver resultado, ela indicou uma, como que ela falou? Uma indução assistida, que daí vai monitorar a ovulação, vai ser com coisa injetável daí, enfim. Bom, mas é isso que eu queria compartilhar com vocês, eu vou ficando por aqui. Quis compartilhar porque vocês também estão fazendo parte aí do tratamento, né? Estão sabendo de tudo. Claro que, de certa forma, se eu falasse que não, estaria mentindo. Fico um pouco mexida, né? Porque é mais 1 ano aí pela frente. Finalizamos 1 ano inteiro a mais de tratamento. Agora mais 1 pela frente. Mas amém, Deus sabe de todas as coisas. É nele que nós confiamos. E quando ele quiser, e se ele quiser, ele pode mudar todas as coisas, né? Essa é uma certeza que nós temos. Então, ó, vou ficando por aqui. Um beijão pra todo mundo. Obrigado pra você que assistiu até o final desse vídeo. Envia aí o vlog pra uma amiga também que gosta de vlog, que nem eu e que nem você. Um beijão, gente. Fiquem com Deus. E é claro, até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.